Musicofilia com os quatro suspeitos de sempre, teclas, taborda, pícoli, sempre com mau humor e a ranzinice característica do nosso programa. Hoje, sobre o disco do Jan Garbarek. Pico, como é o nome desse disco completo, por favor? Eu criei um método para dizer esse nome. Vou até ensinar para vocês. É só olhar para a imagem aqui, né? A forma with a blue sky, white clown, wires, windows in a red room. Mostra melhor na câmera, não estou vendo na câmera o disco. Aí sim. A partir da imagem dá para tentar falar o nome. Né? Photos with, diz aí de novo. A photo with a blue sky, a white clown, wires, windows and red roof. Então, pessoal, musicofilia desenha para o seu público entender a música. Não tem problema, a gente explica, mostra foto e faz desenho. O Jan Garbarek é filho de um refugiado polonês, que teve que fugir durante a Segunda Guerra. Foi para a Noruega, casou com uma norueguesa lá. Jan Garbarek nasceu na Noruega, demorou muitos anos até, parece, para ter a cidadania norueguesa, não foi uma coisa assim tão automática, apesar de ser filho de uma norueguesa. Aos 14 anos de idade, ele teve uma experiência epifânica e transformadora, quase religiosa, quando ligou o rádio e ouviu John Coltrane. Aí ouviu John Coltrane, preciso comprar um saxofone e estudar. E aí, como John Coltrane... Como todos nós, aliás, né? Como todos nós. A gente só não comprou o saxofone. Não, eu ouvi Joe Coltrane, acho como muitos de vocês, antes de ouvir Joe Coltrane, quer dizer, através do Santana e do John McLaughlin, né? Especialmente aquele disco do Santana com McLaughlin, né? Embora eu acho que eu já tinha... Tinha umas edições da Eldorado, do Coltrane, ou da Paradox, essas gravadoras, umas edições piratas boas de discos ao vivo do Coltrane, que eu me lembro de comprar também na adolescência. Não sei se eu vi isso antes ou depois do Love, Devotion and Surrender, com Santana e o McLaughlin. O Garbarek gravou pouquíssimos discos antes de entrar na ECM, que é um assunto que é muito importante, nós vamos discutir. Gravou com o George Russell, que foi um dos pioneiros do jazz modal. Ele chegou a escrever tratados sobre modalismo. Gravou músicas fazendo experiências modais, mais ou menos ao mesmo tempo que o Miles Davis estava... Aliás, ele começou antes do Miles, né? Ele publicou esse livro uns 5, 6 anos antes do Miles fazer o Kind of Blue. Yeah. Então, o Garbarek gravou com o Jan Garbarek, o Garbarek gravou com o George Russell, gravou o primeiro disco solo do Garbarek, que é o único disco dele que não é da ICM. Eu estava conversando com o Pico sobre isso essa semana. Ele tem dois discos solos. Um é por uma gravadora norueguesa, não consegui ouvir, e o outro é um disco pela Flying Dutchman Label, que era do Bob Thiele, aquele que lançava o Gato Barbieri, acho que aquele Lonely Liston Smith, era uma boa gravadora aquela. E o Garbarek está muito associado, assim como Keith Jarrett, com a ECM, Editions of Contemporary Music, uma gravadora do Manfred Eicher, não só do Manfred Eicher, mas principalmente ligado ao nome dele. O Eicher conheceu o Jan Garbarek em um festival de jazz em Bolonha, em 1969, e nesse festival eles conversaram. Nesse festival estava o Charles Lloyd Quartet, em que tocava o Keith Jarrett, né? É onde o Keith Jarrett começou, ainda antes do Keith Jarrett tocar com Miles Davis. A partir desse festival, 2, 3 meses depois, ele cria a gravadora, lança o primeiro disco da ECM, que é com o Mal Waldron Trio, que se chama Free at Last. Era um disco de jazz, de free jazz. Esse Mal Waldron, eu li a biografia dele, achei muito curiosa. Ele teve um colapso devido ao uso de drogas em 63. Ele teve uma pane total na memória, esqueceu tudo, teve que reaprender a tocar e a memorizar a música a partir de 63. Foi o primeiro disco gravado pela ECM. E a ECM é a principal gravadora de jazz fora dos Estados Unidos, desde os anos 70, desde o fim dos anos 60, quando ela começou, até hoje é a principal gravadora de jazz fora do território americano.
Assim como ela gravou esse primeiro disco do Mal Waldron, que é um disco de free jazz, a ECM, de certa maneira... De certa maneira, não. Ela faz o que... Aí começa o debate, que é isso. Eu acho que a ECM gravou... alguns até chamaram de Classical Fusion. Na verdade, ela é uma continuação daquelas experiências da Third Stream, a terceira corrente, que é um termo cunhado pelo Günter Schiller, que era um cara da West Coast, que gravou com Miles no Birth of the Cool. Ele tocava trompa, ele teorizou, ele tem um livro sobre isso, ele cunha o termo Third Stream. Tem livros dele, eu tenho um livro dele sobre o jazz, os princípios do jazz. E a Third Stream inclui Modern Jazz Quartet, eu acho que de certa maneira inclui até algumas coisas do Miles Davis, e também até o Bill Evans, quer dizer, o Bill Evans, de certa maneira, antecipa também o que o Keith Jarrett, que define também um pouco o som da ECM, viria a fazer. Há muito de elementos clássicos no Bill Evans. E a ECM tem essa concepção quase camerística, que é um termo que eu uso muito, não sei se está correto ou não, mas é um termo que eu me lembro, que acho que a primeira vez que eu li foi num livro do Carlos Calado, em que ele usa esse termo, uma espécie de jazz camerístico. O Garbarek representa, o Jarrett representa mais para mim, realmente na sua composição e improvisação, o som da ECM. O Garbarek, para mim, representa timbristicamente o som da ECM. Ele tem um som glacial no saxofone, que eu acho que representa o que também podemos chamar de uma estética hiperbórea. Hiperbóreos são os habitantes do norte do mundo, próximo do Polo Norte. E o Manfred Eicher, não à toa, a gravadora é de Munique, mas a maior parte dos seus discos foram gravados em Oslo. E nós aqui todos já devemos ter visto as fotos do Talent Studio e do Rainbow Studio. Realmente tem uma estética assim, até as capas dos discos têm uma estética desolada, né? E eu acho que a ECM é essa coisa confusa, que ao mesmo tempo ela tem elementos do free jazz, da mistura de jazz com música clássica e de world music, da música étnica e folclórica do mundo todo. E também de música contemporânea, porque ela lança Arvo Pärt, a Meredith Monk, que é inclassificável, que acho que foi o disco mais assim, surpreendente que eu já ouvi na vida, quando eu ouvi assim, o Dolmen Music. Essa é a abertura que eu queria fazer para a gente estabelecer um terreno para conversar sobre o Jan Garbarek. Então tá, eu acho que continuo daqui, Julício. Isso. Então tá. Bom, a escolha do disco eu inclusive fiz um pouquinho depois da escolha dos outros colegas, né? Então depois que eu descobri que ia ter um 3 em 1 King Crimson, eu resolvi vir com um Garbarek para dar uma segurada depois, porque a audiência ia ficar um pouco assustada. Então, bom, conforme tu fez a apresentação ali, já bem completa, né? ECM fundado em 69, em Munique, pelo Manfred Eicher, e falar do Garbarek sem falar deles é impossível, né? E essa parte de definir o que é ECM, o tipo de música que a ECM divulga, realmente é muito difícil, né? Em palavras. Eu acho que quem está acostumado com ECM e enxerga algumas capas como essa aqui, sabe mais ou menos o que vai ter dentro, né? Tem uma ideia do que vai encontrar lá, mas como definir, né? Qual seria a palavra certa? Então, camerístico, é um post-fusion, apesar que usar a palavra fusion talvez não combine, porque ficaria muito atrelado ao que foi feito lá atrás, e não é o caso, é outra coisa. E eu acho que a chave para resolver isso, pelo menos me apareceu quando eu estava lendo algumas entrevistas, né? E uma revista canadense, né? Disse que a ECM seria the most beautiful sound next to silence. É. Então, tem um caráter dúbio essa frase, porque next to é no sentido próximo ou depois de. É. Né? Então, que virou o lema da ECM. Exatamente. Virou o logo da ECM. E eu acho que essa é a chave da explicação, porque... E depois, claro, tem um documentário agora de 2019, que é o Sound and Silence. Então, eu acho que é 2011, Pico. 2011, 2012. Ah, tá ok. Então, a necessidade dessa coexistência do som e do silêncio,
né? E nesse documentário tem uma entrevista da Eleni Karaindrou, é uma compositora grega, né? Isso. E ela comenta que o Manfred tem uma facilidade, ele tem um feeling para o silêncio. É engraçado isso, né? Então ele sabe quando colocar o silêncio, quando reduzir, quando baixar um pouco, quando volta o som, e que os músicos confiavam muito nele nessas produções porque ele sabia como fazer isso. Então, eu acho que essa é uma definição boa, né? É a coexistência do som e do silêncio, é mais ou menos o que é como eu enxergo a ECM, né? E eu acho que ela tem um outro caráter bem legal, né? Um último toque sobre a ECM, é que ela descentraliza um pouco o jazz, né? Eu acho que o jazz estava não necessariamente centralizado nos Estados Unidos, mas ele era feito por grande parte por músicos americanos, né, que vinham de vários estados dos Estados Unidos, ou West Coast, ou Nova York, e no momento que a ECM aparece, ela descentraliza um pouco e começa a dar oportunidade para músicos do mundo inteiro, né? Então, eu acho que é só por causa da ECM que a gente vai falar hoje de um músico norueguês, e talvez é só por causa da ECM que um norueguês conhece o Naná Vasconcelos e o Gismonti, né? É. Então, eu acho que é um pouco por aí a importância da ECM. E, bom, agora falando um pouco do Garbarek, já para entrar no disco, eu acho que ele, assim como tu falou, eu concordo 100% contigo, eu acho que ele é uma das dos sons mais representativos da ECM, né? Ele tem esse caráter que é muito interessante dele, que é um som... eu li agora, não me recordo onde é que eu li, eu acho que foi numa revista de jazz, que ele teria essa... Ele construiria paisagens, né? Ele é um construidor de paisagens. Então, ele escutou o Coltrane, mas o que ele fez é totalmente diferente, né? Ele usa menos o vibrato, as notas são longas, elas têm menos efeitos. Então, ele escutou o Coltrane e ele foi inovador de uma maneira completamente diferente, né? E ele passa a ficar bastante conhecido a partir dos anos 70, quando ele grava com o Jarrett, né? Esse é um disco que ele gravou com o Jarrett, esse é o My Song. My Song. Tem outro que é o Belongings, que é o primeiro, que eu acho que é o mais famoso. Tem aquela história do Steely Dan, que a gente contou no episódio do Steely Dan. Tem uma música que foi plagiada pelo Steely Dan. Né? E isso é aquela banda que é um Toto melhorado, é isso? Exato. Aquela. E aí ele passa a ficar muito conhecido por essas gravações com o Jarrett. E passa a ser muito solicitado, assim, como músico de apoio, ou às vezes coautor, nos discos da ECM. Então, ele tem discos aqui com esse nome impronunciável aqui, que é o Lakshmi Narayana, aqui, Shankar, né? Um viu? Disco, pronunciou direitinho. Deveria virar senha. Deveria virar senha do grupo, assim. Esse disco é lindo demais. E esse aqui, fantástico. Então, ele com o Gismonti, eu acho que como coautor do disco, né? Folk Songs, fantástico também. Ele também tem discos com o Terje Hibdal, com o Ralph Towner. Então, ele passou a ser uma figurinha carimbada, porque a música dele realmente era uma marca registrada da ECM, né? E esse disco que a gente vai conversar hoje, ele é de 79, então agora sim, entrando no disco, né? Já pega um Garbarek mais maduro, depois de tocar com Keith Jarrett, depois de tocar com inúmeros músicos da ECM como músico de apoio. Também tinha feito algumas coisas já com música folclórica norueguesa, então, e até algumas coisas indianas. Ele tinha já um tipo de som no saxofone bastante, bastante interessante, na minha opinião. E esse disco, então, que a gente vai falar, que é o... A partir de agora, nós vamos chamar o disco como o disco da janela. Eu acho que facilita bastante a nossa vida, né? Perfeito. Então, o disco da janela, ele é um disco bastante representativo porque ele tem essa criação de climas, né? Ele é um disco inteiro cheio de climas. E os músicos parecem imbuídos também nisso, né? É, o álbum inteiro são músicos criando climas. E eu acho que essa semana que passou, que foi uma semana chuvosa, né? Deve ter ajudado a gente a escutar esse disco com calma e tranquilidade para poder falar um pouco dele. Eu vou passar a bola, depois eu volto. Tem mais coisas para falar ali. Inclusive, tem o top 5 da ECM aí, que vamos deixar para o final. Ah, vamos ver. Ele chegou a gravar um disco com o Ralph Towner, de música ambiente mesmo também, assim como o Brian Eno, na semana passada, que o Robert Fripp fez discos que criaram disco ambiente, a música ambiente. Ele fez um disco chamado This, com o Ralph Towner. Teclas, tu que estava olhando aí o Facebook e o WhatsApp, enquanto o Pico e eu falávamos,
O que, que tu acha do Jan Garbarek? Ah, eu tava mais interessado no WhatsApp. É, eu imagino. Olha, é o seguinte, né? Realmente, é difícil até falar alguma coisa depois de tudo que vocês falaram aí, né? Então, realmente, esse disco do Jan Garbarek, ele tem aquele ar atmosférico, né? Que é aquela sonoridade atmosférica, né? Que é a característica da ECM, né? Eu, particularmente, eu já considero a ECM como uma vertente de jazz, né? Quantas e quantas vezes já usei o termo. Ah, é um jazz ECM. É. Né? Então, eu acho que acabou meio que rotulando, né? Como uma coisa idiomática, né? E vocês falaram, e o Pico acho que falou, da descentralização do jazz, né? Onde começam a vir músicos... que não estavam naquele circuito americano, né, trazendo outros elementos, né, como a música, principalmente a música europeia, no caso do Egberto, do Naná Vasconcelos, a música brasileira e latina, né, então acabou criando uma nova linguagem de fazer jazz, né. Particularmente, eu não acho esse disco um dos grandes da ECM, tá? Eu acho que ele tem altos e baixos. Ele tem horas que ele me parece aquele sax do Jan Garbarek, que ele fica açucarado demais pro meu gosto. Assim, inclusive aquele disco com o Shankar lá também eu acho bem chato. Eu tenho os dois. E não são dos meus preferidos da ECM, né? E nem do Jan Garbarek, diga-se de passagem. Não que eu esteja dizendo que é um mau disco, mas não é um disco que eu morro de amores. Sim. Né? Não é um disco que eu morro de amores, né? Ele tem uma característica bem modal, assim, né? Como muito da... Falando de uma parte um pouco mais teórica da música, né? Como muita coisa da ECM, né? Eles gostam muito de trabalhar com isso, até porque a ausência de tonalidade proporciona essa coisa mais atmosférica, né? Então, tu acha ele médio? Tu acha ele médio? Médio, apesar de ter grandes músicos, eu gosto muito do Bernhard Weber, né? Ah. Esse John Taylor, eu confesso que eu não me lembrava dele no piano, mas não me chamou atenção. Ele Não me chamou tinha um atenção. grupo, ele tinha um grupo que eu acho que tu ia gostar. Eu gosto muito. Se chama Azimuth, mas não o nosso Azimuth, Azimuth com I. Era um disco que tinha a mulher dele, Norma Winston. E o Kenny Wheeler, que era trompetista, todos britânicos. É bem legal, eu gosto do. Esse vocês podem comprar esses discos aí, o Azimuth. E Pico acho que sabe, tem um Azimuth alemão também, né? Não, não, não. Eu conheço o Gênesis Uruguai. O Azimuth alemão eu não conheço. Ah, não? É, essas Não. coisas custam caro, cara. Isso aí custa caro, já digo. É. Se Tá, dos Azimuth músicos. alemão. Sim, e o. Sim, não, e um dos músicos é aquele Jon Christensen, que tocou, sempre que não tinha baterista lá na ECM, chamavam ele. Não, esse é muito bom. Esse é muito É. bom. O Bill Cosmos também é muito bom. Ele era da banda europeia do Jarrett também, né? Sim. Era, era, era. E o Connors também é muito bom. Não, os músicos todos são muito bons aqui no disco, né? Mas eu confesso que eu sinto falta de alguma coisa nesse disco. Me parece que ele podia ser um pouquinho mais apimentado em alguns momentos, né? Não apimentado, não estou falando de um bebop, não é isso, né? Isso é quase anti-SM falar uma coisa dessas, né? Olha, Mas falta alguma coisa. Eu acho ele um disco morno demais. sim, eu estou sentindo Aborda, fala que aí. o Taborda, trajado entre o Stevie Ray Vaughan e Sérgio Dias, tem algo a dizer sobre o que falta nesse disco. Estou sentindo que ele e o Teclas vão A concordar. ECM, não há como negar que o padrão de gravação dos graves, médios, agudos, a limpeza sonora, tu consegue sentir a sala que eles estão gravando, certo? Sim, a ECM é, da mesma forma que a Deutsche Grammophon, é isso? Deutsche, sei lá, pô. Deutsche Grammophon. É, Deutsche. Deutsche, isso aí era do Carayão, Não, né? cara. Não, da mesma forma, mas a Deutsche era do Carayão lá. Sabe o Carayão?
Vamos, cara. E eu odeio quando o cara toca Beethoven. Eu odeio quando esse cara toca Beethoven. É uma bosta. O melhor cara que existe de Beethoven é Daniel Barenboim, maestro. Um grande beijo para Daniel Barenboim. Voltando. Então, o Barenboim está em algum hotel do mundo agora e... Amo. Com meu certeza, amor, tá. Meu amor, tá a Barenboim. Está assistindo, vai estar tá assistindo musicofilia. Não tem, todo musicófilo no mundo assiste musicofilia. Deixa eu acabar. Fora esse ódio, porque eu não aceito quem toque Beethoven fora Barenboim. Mas voltando, não gosto da Deutsche Grammophon. Esse disco, então eu vi ele duas vezes, porque eu sou uma pessoa que no programa do King Crimson disse o quê? Que o King Crimson era a pior banda com o pior guitarrista, quando tinha 15 anos. É. Aí eu vi depois de um tempo, antes de achar um disco ruim, eu tenho que ouvi-lo várias vezes, certo? E foi o que eu fiz, durante 3 vezes. E da última eu fiz ele cozinhando, eu fiz uma sopa que eu chamei de sopa Garbarek. É. Tá, Borda, posso fazer uma pergunta para te interromper? Não. E daí o que acontece se... Quantas vezes tu já escutou os discos dos Rolling Stones? Milhares. Uau, adoro. Continua achando bom? Tá melhor, parece. Aconselho. Mas voltando. Não, vamos falar sobre o Garbarek. O Garbarek, em especial. A primeira faixa do disco que eu me lembro foi a que eu menos gostei, assim, de longe, porque ela me pareceu uma trilha sonora para estimular coelhos um pouco com uma atividade sexual reduzida. Então, aquela música provavelmente fazia que esses coelhos anciões possam ainda reproduzir numa velocidade menor, mas com mais prazer. Mas tu nas acredita outras... que possa excitar, no máximo, pode acalmar alguém ansioso? Não, pode excitar no sentido de vamos passar o tempo. Vamos dizer, não é a fundo, entendeu? Tipo, vamos passar o tempo. Não é a fundo, é só uma não é a fundo, estimulação é só superficial. Não superficial. É a fundo. Estimulação exatamente. Superficial, tá certo. Superficial. Sem penetração, é superficial. Esporte. Isso é um esporte. É. Só isso. Essa primeira música me lembrou Country, do Keith Jarrett, que também é um... E me lembrou também Kennedy e todo esse ato. Te lembrou corpo, Kennedy corpo. E Keith Jarrett. Tu tem coragem de dizer isso no programa? A primeira música é uma merda. Então, não, a segunda. Ó. Não pode colocar essas duas pessoas na mesma frase, tá? Só calma, mas é que... Teclas, primeiro ele diz que escuta Rolling Stones até hoje e acha que tá melhorando. Ou seja, o que indica que a apreciação musical dele pode estar degenerada. Tua apreciação musical foi deturpada. Só um pouquinho. Eu trouxe... Tua apreciação musical foi deturpada ao longo dos anos. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Acho que no caso eu tava ouvindo, sabe o que é? Não é só a apreciação musical que tá degenerada. É, tu oxidou, cara. Só um pouquinho. O que eu tava ouvindo de tarde? Eu tava ouvindo Sunship do Coltrane. Sunship. E sabe o que eu vi depois? Tower of Power. O primeiro. What is it? Tell me, if you wanna know. Então, a questão é... Eu tô brincando aqui, não vamos levar tão a sério as coisas. Depois eu não tô brincando, tá? Só pra deixar bem claro. Cala essa boca que agora eu tô falando. Essa barba, tem que tirar essa porca aí, essa barba. O que acontece é o seguinte, eu vi depois, tem os sons mais arabescos, mais frios, depois o disco parece que entrou fora a primeira faixa, se eu não me engano, ele entra numa rebeldia. Eu concordo, eu acho que a primeira faixa realmente é menor ali. Tem Bill razão. Connors, esse disco é muito condicionado como With Bill Connors, é um disco com Bill Connors. Eu vi vários lugares com essas duas. Então, o que acontece? Ele, da parte que eu gostava dele, do Richard Forever, lá ele tá trabalhando com uma... Logicamente, como o Tecla falou, modal, com bastante modulações, mesmo sendo modal, com modulações modais, e com um tema bem escritinho, um pouco... Me aparentou, mentalmente, que os temas são mais largos. Não sei se tô... Me aparentou porque eu não fiquei contando compasso, só ouvi. Às vezes, nessa coisa da SM, eu tenho até dificuldade de reconhecer a extensão do tema, sabe? Exatamente. Então, exatamente, os temas pareciam mais largos. Por quebrar essa coisa da estrutura do jazz, onde tem o tema e depois cada um abre o coro, né? Acho que esse é o conceito mais camerístico que os guris falaram. Quem mais me chamou a atenção foi o tecladista, o pianista do disco. Eu discordo de ti. Quem mais me chamou a atenção de tudo, mas de tudo, foi a elegância da sessão rítmica e o tecladista. Para mim, em primeiro plano. Na verdade, em vários momentos... A sessão rítmica é muito boa. Me desculpem, talvez eu vou ter que melhorar. Vou falar a verdade. Tenho que amadurecer mais a minha apreciação musical, concordo. Sempre leve em consideração isso, para poder entender. Porque eu sou. Não, sempre leve em consideração que você é um idiota. E eu sempre levei isso em consideração. O Tecas não sabe, mas ele ainda por cima está ficando gordo e idiota.
Então, o que acontece? Oh, não, leva em consideração que não esteja aberto. Por exemplo, todos vocês gostam de Milton Nascimento e eu comecei a ouvir Milton Nascimento em 2013. Não queria ouvir, caceta. Não queria ouvir. E eu cresci na geração do Instinto Selvagem, Sharon Stones e aquele negócio de gelo em cima do cara. Ela vai me matar. É isso que eu pensava. O que acontece nesse disco? Esse disco é para pessoas que dizem, na primeira faixa principalmente, eu posso ouvir uma frase tipo, faz gostoso com o paizinho. É isso. Essa foi a minha contribuição. Mas eu não estou desmerecendo. Okay, Saborda, tu tem alguma coisa para dizer além da primeira faixa? Tu empacou na primeira faixa e fez a... Não, a primeira... Na verdade, as outras, eu não procurei o nome delas. Eu gostei mais das outras. Faz gostoso com o paizinho. Não, as outras eu gostei mais. A primeira eu não gostei. As outras eu vi que... É que a primeira me incomodou. Não, peraí, Pico, peraí. Assim, ó... Tá... O pessoal tá metralhando o teu disco aí, cara. Eu quero saber não o é que tu tem a dizer bicho. Sobre não é faz gostoso é com o paizinho. Não, eu sei que não é pessoal, eu também falei mal. E pessoal, ó, não é uma incentiva à pedofilia. É. Como assim? Como assim? Não, né? Não, mas aí no Nordeste. Exatamente, exatamente. No Nordeste, faz gostoso com o paizinho. Eu gostaria que tu comentasse essa frase, Pico. Faz gostoso com o paizinho. Ian Garbarek. Tu não tava esperando fazer um programa sobre o Ian Garbarek que ouvi faz gostoso com o paizinho. E o Ian Ackerman nunca vai imaginar que ele ganhou o nome de sopa feita pelo Garba, tabu. A sopa Garba. E é uma sopa de abobrinha ainda por cima. Não, eu acho que aí tinha que ser sopa Taborda. Não, na verdade, assim, eu ouço... Vocês vão achar, não, só deve ouvir alta rotação de som. É mentira. Eu também escuto coisas muito... Mas é que, de fato, eu tenho que reconhecer que sou uma pessoa extremista. Eu sou uma pessoa extremista, certo? Esse meio termo que existe aí, o que eu concordo... O piano foi o que mais me chamou a atenção por tornar tensões tão agradáveis. Ele está toda hora entortando. E o Ian Garbrandt, que vai pra puta que pariu... Agora, aquele pianista, uau! E a sessão rítmica, ok. Mas eu não estou tentando minorizar o gosto de ninguém. Eu estou falando que, para mim, eu, essa pessoa que tem uma série de problemas mentais e mais do que múltipla personalidade, tive uma dificuldade de fazer gostoso com o paizinho, entendeu? É, o Bill Connors tocou no Return to Forever, naquele disco, Sim, of the Seventh Galaxy. E ele saiu porque disse que o Chick Corea estava na cientologia naquela época, aquele negócio que o Tom Cruise lá segue, que tinha um filme, aquele mestre, ele era da cientologia e tinha uns métodos que ele não gostava muito, ele disse que adora o Chick Corea, mas na época não dava mais, ficou muito roqueiro e os métodos do Chick, ele não gostou. Ele chegou a tocar até com o Luciano Berio, para ter uma ideia, eu achei até o Bill Connors mais... Comedido. Eu achei o estilo mesmo... Comedido. Hã? Comedido. Comedido, que parece um pouco o Terje Riipdal, que na verdade eu descobri que se diz Tarja Riipdal hoje. Ele, Tarja Riipdal. É assim que se diz Terje Riipdal. Tarja Riipdal. Tarja, tá bom. Então. Fala lá na Noruega. Aqui a gente fala. Ah, não, Terje. Lá em Bento ninguém nunca disse. É Terjão. Não, lá em Bento ninguém nunca disse Tarja Riipdal. Quando a gente era criancinha lá em Bento, ninguém dizia Tarja. É difícil perder o ar. Era só tu que ouvia, Terje. Tu e o, sei lá, o... O Bonfante era apaixonado. É. E aí a impressão que eu tenho, o Garber, acho que chegou para ele e disse assim, ó, o Tarja Riipdal tá em turnê pelo mundo, tu tem que tocar Tarja Riipdal. E o Bill Connors tem uma carreira muito, assim, multifacetada como instrumentista. Gravou coisas diferentes e mesmo. E tem coisas smooth jazz, né? Também, smooth jazz. Também. É. Não, quando que começa assim, aí não faz gostoso do paizinho, aí, não, aí já, a gente já é palhaçada, smooth jazz não, mas eu quero ouvir o Guilherme, Pô, não, o pessoal destruiu o disco aí, vamos ver se não eu tento... Não fui eu sozinho. Não, eu gosto muito, tem aquela faixa, é do meio ali, a quarta, eu acho, que a bateria está muito presente, fica, não é, mas é quase um dueto entre sax e bateria. Eu acho aquela música... Sim. Essa é a melhor. Essa é a melhor, faixa. Eu acho fantástico aqui. É a melhor faixa. Eu não sei... Você se lembra no disco ao vivo em Montreux, do Hermeto?
que tem aquela música de 17 minutos que começa, sim, o Hermeto solando no sax com o público, e aí entra, sim, a bateria, um troço impressionante, me lembrou um pouco aquilo. Claro que não com a euforia sexual do Hermeto, mas, mas me lembrou, achei muito bom. E o Eberhard... Escolhe o disco do Gato Barbieri, cara. Escolhe o disco do Gato Barbieri. E o Pico, fala aí. Tu não escolheu do Gato Barbieri? Não vem com o Rolling Stone pra cima de mim. É. Agora é o seguinte, o Eberhard Weber, eu conheci, a primeira vez que eu vi o Eberhard Weber, ele tá num disco que eu dei pro Pico e me arrependo muito. Que era um disco do Baden Powell, o Solitude on Guitar. Te lembra, Pico? Não, esse eu comprei. Tu me emprestou. Comprei. Pra mim, emprestou. Então eu sei pra quem eu emprestei e não me devolveu. Eu me lembro. Eu acho até que eu sei. Eu acho que até é comum a gente saber. Exatamente. Manda um recado pra ele. Eu sei que você tá com o meu Baden Powell, seu filho. Eu sei quem ele é. Exatamente. Escuta really aí, Kings. Pico. Fala aí, Pico. O que eu achei muito legal nesse disco, assim, talvez não tenha contaminado aí o pessoal, justamente, eu acho que a bateria, eu gostei muito da bateria e a maneira como a bateria vai contornando os temas, sim, né? E eu achei muito legal que essa parte de sax e os momentos até mais caóticos é um caos contido. E isso eu achei bem, bem interessante. A partir da segunda música, e eu acho que o segundo lado do disco começa com a Red Roof, amplificando, né? E aí esses temas, o sax fica um pouco mais agressivo também. Eu concordo com o Taborda, a primeira música é menor. Não, mas tu sabe, mas é uma questão de escolha. Por exemplo, para mim, sax é Rudresh. Se bota um sax aí, eu não vou pensar 3 segundos, eu vou dizer Rudresh, na hora, assim, ó, pau. O Rudresh é novo, Taborda, o que tem a ver? Não, novo não, ele é milenar, o corpo dele é novo, mas aquela sapiência é milenar. Ai, Taborda, então o Sadal Watanabe é milenar, porque sei lá, ele já... Isso aí, eu não escuto asiático, sinceramente, quem gosta é tu. Não, e o Rudresh não tem, não, é indiano, é o quê? É do espaço? O indiano é um ser superior, moralmente, cristianicamente. Sim, super lógico. Você respeita meu catolicismo progressista. É o ateísmo cristão. É um ateu cristão. Ateísmo cristão. Fusion. Candomblé. Between nothing and eternity. Mas, pessoal, não, eu discordo, só para encerrar aqui. Eu acho que o programa ele serve como ensejo, primeiro, de uma série de outros discos da ECM que virão, né? E do Garbarek, de tantos. É bom lembrar o Garbarek que tem um disco, esse disco que o Teclas e o Pico mostraram com o Charlie Hayden e o Egberto Ismonte. Disco, isso aí é lindo, cara. É um disco isso emblemático. Isso aí, é daí que eu conhecia ele. O único disco que eu conhecia dele foi aí. E ele é um disco emblemático por dois aspectos ali. Primeiro, o Charlie Hayden oriundo do primeiro grupo do Ornette Coleman, né? Aqueles discos do Ornette Coleman, é a primeira hora do grupo do Ornette Coleman, é a raiz free jazz ali. O Gismonte entraria como essa parte que eu não chamaria de descentralização, mas eu chamaria de globalização do jazz, mundialização do jazz, internacionalização do jazz. Mas o Gismonte consegue dialogar com esse tipo de mundo. O jazz é globalizado, né? Então, e o Garber é que realmente acho que é um dos exemplos mais bem acabados do jazz europeu, que é quase sinônimo de ECM, né? Jazz europeu e Eurojazz é sinônimo de ECM. Antes de a gente terminar o programa, tinha uma frase que eu achei muito interessante do Paul Bley, o pianista Paul Bley, que gravou, né, também logo no início da ECM. Ele disse que o Manfred Eicher, de certa maneira, é o autor de todos os discos da ECM, porque ele toca os músicos como instrumento e ele, de certa maneira, é um diretor. Como um diretor de cinema, ele é um diretor daqueles músicos. Ele é um Führer. Ele não... Essa frase... Deixa eu só dizer... Só para... Ele... Eu não... Essa frase não tem que ser levada ao pé da letra, é uma frase metafórica, mas ela é interessante, porque eu acho que ele criou realmente uma estética, né, junto com aqueles engenheiros de som. E ele, o Eicher, fazia essas experiências com os músicos, né? O disco do Gismonte, com o Garbarek e o Hayden, é prototípico disso, né? Ele internava os músicos naquele estúdio, gravava, era no máximo, assim, geralmente, era 2 dias de gravação, 1 dia de mixagem. Esse era o padrão ECM.
Bom, pessoal, antes de encerrar, só queria fazer propaganda aqui. Tem três livros que eu peguei em Bento esse fim de semana, de três autores de Bento, que eu queria fazer a propaganda. O primeiro é do Maninho, nosso amigo, Ismael Sebem. É esse. Ele é um livro de contos muito bom, o Isma. Todos os três livros foram lançados pela Lei de Incentivo à Cultura lá de Bento. Eu cheguei a fazer a orelha do livro. O Douglas Secanho, nosso amigo, fez o prefácio. Tabajara Ruas fez a contracapa. Então, o Maninho tá chique. Pelo Tabajara Ruas, né? Não por mim. Maninho. E tem a Cristine Tedesco, é uma historiadora, e publicou esse livro sobre a Artemisia Gentileschi. É um livro que faz um perfil assim, biográfico e das relações do feminino, trata das artistas femininas da Renascença. E a Artemisia Gentileschi é uma figura muito curiosa, eu ainda não li o livro, vou ler, acho que essa semana eu vou começar a ler. Dá para comprar, só procurar a Cristine Tedesco nos Facebooks da vida, dá para comprar. Ela vendeu um monte, me diz, já vendeu uns quase 500 exemplares, tem 1000 só, vale a pena. E o outro é do grandioso Alve Azul, do Esportivo, Fabiano Mazotti. Esportivo! Está aqui o livro do Fabiano Mazotti, com muitas fotos dessa cidade. Se é Mazotti, é bom. Dessa cidade que é ao lado de Berlim, Nova York, Roma, Paris, Bento está aqui. Bento está muito bem representado aqui por esse livro do Fabiano Mazotti, com o avô do Pico, que foi goleiro lá, o Picolé, com o Zoito Fiatti, que foi um jogador lá. E assim, inclusive o avô do Fábio, nosso amigo, está aqui, o Helleben. Que jogou... E eu, que sempre fui o pior inimigo do Esportivo, qualquer jogo de futebol que exista. É, não, mas tu escuta, Rolling Stone, o público não vai dar valor para tua palavra depois do que tu disse. Eu escuto. Então, pessoal, valeu, os quatro musicófilos do Apocalipse se despedem, boa noite! Valeu!